Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, está chovendo, correto? Tá? Eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? Para quem já viu a última filmagem, foi pancada. Estou fazendo o retorno aqui, novamente, tá? Porque eu senti que faltou algo para estar gravando aqui no local, para entrando em comunicação, em contato, com o que há aqui no local, ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, se vocês estão escutando vozes aí, tá? Vou estar subindo aqui, certo? Barranco alto. Mais uma vez, mas é isso. Tô com o roupão aqui, com equipamento. Olha isso. Não é fácil, tá? Tava sujando tudo. Até porque tá chovendo. Ah, teve uma chuva forte. A estrada não foi fácil de estar chegando, pessoal. A Dark Side está toda cheia de barro. Tá? Sem dúvida. Eu tive uma sensação, um sentimento, pessoal, de fazer um retorno aqui. Tá? Não sei o porquê, se algo veio a me chamar, tá? Mas eu estou aqui. Pessoal, no vídeo anterior aí, vocês devem ter visto tudo que eu passei aqui, certo? Impressionante, eu não sei se foi a subida aqui, ok? Vou mostrar pra vocês, tá? Eu não sei se foi a subida aqui, ou se é algo do local, mas tô tendo uma dor forte aqui do lado da barriga, ok? Tipo uma pontada. Eu posso estar colocando cenas do vídeo anterior aqui, pra aquelas pessoas que ainda não conhece sobre. Fiz um vídeo aqui durante o dia. Uns bichos já vindo aqui, pessoal. Fiz um vídeo aqui durante o dia, certo? Uma continuação à noite. Estou novamente aqui por ter um sentimento de retorno. Não sei o porquê. Ok? Tô mostrando rápido aqui dessa vez, pra que não segure muito. Tá molhado aqui, certo? Mas dessa vez vou tentar ser mais rápido aqui ao redor, ok? Porque a gente nunca sabe. Vai saber se eu pego alguma coisa aí. Algum vulto ou algo parecido.
Ou até mesmo tendo o sentimento de que algo possa estar me observando. Aproximar um pouco dessa árvore aqui, pessoal. Ok? Olha isso. Molhado, passar com cuidado para não deslizar, certo? Tem essa aranha aqui. A parte mais alta, horrível de subir aqui, certo? E é isso. Vou estar entrando aqui agora, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Ai, meu arrepio. Cara, não tive um arrepio ao dar a volta aqui, certo? Mas eu entrei, já tive um arrepio aqui no local, pessoal. Eu peço licença aqui do local mais uma vez. As coisas que eu passei aqui ainda estão na minha memória, pessoal. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Eu trouxe o pedestal aqui, vou estar posicionando a câmera aqui, pessoal. Tá? Vou estar arrumando aqui, ó. Pra mim tentar um contato aqui, certo? Bom, pessoal, pegando aqui o pedestal, ok? Cara, só tem uma mão. Eu vou estar fazendo o seguinte: posicionar a câmera aqui, tá? Posicionar a câmera aqui. Para que não fique no total escuro, eu vou pegar outra lanterna, certo? Essa lanterna, certo? Vou deixá-la aqui, correto? Aqui, assim clareia e não fica no total escuro a câmera, certo? Para eu poder estar abrindo aqui o pedestal, certo? Opa, opa, opa. Cara, o pedestal tocou aqui, tá, pessoal? Já achei que era algo aqui se manifestando, ok? Vou posicionar ali. Estou pegando a câmera aqui, pessoal. Desligando essa lanterna aqui, certo? Na verdade, não precisa nem ter. Bom, desligar aqui porque eu vou posicionar aqui. Certo? Tá aqui. E? Cara, tá chovendo. Começou a chover mais forte. Não é legal pra estrada. Tentar ser o mais rápido aqui na filmagem.
Quase que eu derrubei aqui. Quase não, derrubei, mas chegou a cair ao chão. Aí fica a sombra. E aqui, pessoal, tem que deixar certinho aqui, pra que não tenha problema. Cara, tá uma chuva muito forte. Ok. Eu acredito que deve estar pegando aí. Deixa eu apagar as minhas lanternas aqui para ver como fica, tá ficando. Ok? É isso. Bom, pessoal, eu vou estar usando agora. Tá chovendo muito aqui dentro, tá? Eu vou estar usando o K2, certo? Bom, é isso aí, pessoal. Eu vou estar usando o aparelho K2 aqui, ok? Tá? Está ligando ele, certo? Puxei a estátua ali, tá, pessoal? Dá pra posicionar ele, certo? Mas na verdade não precisou, posicionei ali mesmo. Tem ali água ali, ok? Tá chovendo muito aqui dentro, certo? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse local, nesse momento. Eu peço que vós se manifeste através desse aparelho. E venha nesse momento e diga algo para mim. Entre em comunicação nesse momento. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no aparelho, tá? Pra vocês verem, ok? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar desligando o aparelho aqui, ok? Estou guardando pra mim pegar rápido a câmera aqui, aproveitar esse contato inicial aqui, ok? Cara, tá molhando tudo, não dá nem pra posicionar a câmera ali. Vou tá aqui pra cá, certo? Pra gente poder fechar o pedestral aqui, guardar ele aqui, certo, pessoal? Tô guardando o pedestral, ok? Cara, caiu algo aqui. Puxa, caiu esse negócio aqui, eu tô reposicionando aqui, pra que não perca. Ok, tô guardando o pedestal aqui comigo. Funcionando aqui. Cara, olha isso como ficou aqui, ó. Tudo molhado, certo? A chuva. Olha isso, ó. Pra vocês verem, tá? Eu peço, o que há aqui no local? Eu peço que vós diga algo pra mim. Eu, cara, minhas canelas tá arrepiada. Opa. Eu vi algo aqui, pessoal. Cara, eu vi algo aqui e vocês não têm noção. Opa. Ha ha ha.
Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento e apareça pra mim. Eu vou repetir meu nome, Ulisses Deadline. Opa, cara. Eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui. O sentimento aqui é impressionante, pessoal. É impressionante. Tá, existem luzes lá no fundo, que é de casas. O pessoal deve estar dormindo. Tá, sim. Opa. Cara, que dor no meu estômago nesse momento. Vocês não têm noção da energia que tem aqui no local, tá? É impressionante. Deixa eu estar mostrando aqui por trás, que ainda não passei por aqui. Não me lembro, não recordo, ok? Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante, cara. É impressionante. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco. Isso, pessoal. Opa. Ai, meu estômago tá doendo demais, cara. Vocês não têm noção. Cara, cê é louco. E tá chovendo demais aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. O caminho que fez isso aqui. Cara, é impressionante. Cara, tá molhando demais aqui, pessoal. Cara do céu, olha isso, cara. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Tá, vou tá finalizando aqui, guardando o aparelho. Cara, você é louco. É isso aí. Cara, cê é louco. Opa. Cara, eu vi algo aqui. Opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Ai, cara, cê é louco. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.